Olá pessoal, estamos aqui para o sétimo comentário de matemática para o concurso da ESA. Vamos continuar com exercícios de geometria. Este é o nosso segundo vídeo a respeito de geometria. Temos aqui um exercício de 2014. Qual é a área da circunferência inscrita num triângulo ABC, cuja área desse triângulo vale 12 raiz de 5 metros quadrados? E cujas medidas dos lados em metros são 7, 8 e 9. Temos aí as 5 alternativas. Comecemos. Nós temos então aí uma área de circunferência inscrita no triângulo. Nós precisamos então utilizar a fórmula da área. A área de uma circunferência é igual a π vezes r ao quadrado. Lembre-se o seguinte, nós temos sempre duas referências quando falamos a respeito de uma circunferência. Nós temos aí o π e o r, que é o raio, ou o diâmetro sobre 2, que também é o raio. No caso de π e o raio, vejam, quando estamos falando de área, lembre-se que sempre temos a unidade em metros quadrados, centímetros quadrados ou milímetros quadrados. Portanto, na nossa fórmula, sempre será π vezes r elevado ao quadrado. Nós estamos lidando com área. Quando utilizamos o perímetro, já não é uma área. O perímetro é dado em metros, centímetros ou milímetros. Portanto, 2 não vai no expoente do r. O 2 vai na frente da relação πr. Então, nós temos aí, quando nós queremos saber o perímetro de uma circunferência, de um círculo, nós temos aí 2πr. Vejam só. Utilizem isto para lembrar da fórmula. Sempre utilizo πr, mas é área? Qual é a fórmula? πr ao quadrado. Ah, perímetro, 2πr. O 2 está na frente da relação πr. No caso da área, o 2 é o expoente do r. Veja só uma maneira, né, de lembrarmos da fórmula. Tá ok? No exercício, nós temos aqui a área do triângulo. Bom, eu quero saber a área da circunferência. E nos deram a área do triângulo, então tem alguma coisa a ver com a área do triângulo. Qual é a fórmula da área do triângulo? A área de um triângulo é dado por base vezes altura sobre 2. Mas de onde saiu esta fórmula base vezes altura sobre 2? Se pegarmos aí um quadrado e traçarmos uma diagonal, vamos ter dois triângulos. Vejam que o nosso triângulo utiliza dois dos lados de um quadrado. Um lado a gente chama de base, o outro lado altura. Esses lados são os catetos do triângulo, que formam 90 graus. O segmento de reta que une as extremidades desses catetos é a nossa hipotenusa. Se o triângulo é a metade de um quadrado, a fórmula da área do quadrado é lado vezes lado. A do triângulo é a metade, lado vezes lado, sobre 2. No nosso caso do triângulo, chamamos um lado de base e o outro de altura do triângulo. Então, base vezes altura, sobre 2. Lado vezes lado, sobre 2. Também o triângulo é a metade de um retângulo. Vejam só, a nossa base está tendo alterações e a altura não mudou. Então, nós estamos mudando a figura geométrica, estamos transformando aí num retângulo. Se nós pegarmos o retângulo, mudamos aqui a minha dimensão e, tendo uma diagonal, nós temos também dois triângulos. Portanto, a área do triângulo é a metade da área do retângulo, que também é lado vezes lado. Só que nós temos aqui, no nosso caso, o lado menor é a nossa base. O lado maior é a nossa altura do triângulo. Lado vezes lado, base vezes altura, dividido por 2, nós temos a área do triângulo. Temos agora, portanto, duas fórmulas. A fórmula da área da circunferência e a fórmula da área do triângulo. Vamos ler novamente este questionário. Qual é a área da circunferência inscrita? Nós temos a fórmula da área. Num triângulo ABC, cuja área desse triângulo vale 12 raiz de 5 metros quadrados. Nós temos aí a área do triângulo. E cujas medidas dos lados são 7, 8 e 9 metros. É uma circunferência inscrita dentro do triângulo. Portanto, agora nós temos que visualizar a circunferência dentro de um triângulo. Temos aqui o nosso triângulo
E a circunferência inscrita, o centro dessa circunferência, é o ponto de intersecção das bissetrizes dos ângulos formados no interior do triângulo. A bissetriz vai dividir pela metade esses ângulos. Então, nós temos em cada canto do triângulo aí uma bissetriz, um traço bem no meio do encontro entre os dois segmentos de retas. Temos, num lado, essa bissetriz, que se estende até o outro lado, até o outro segmento. Neste outro canto aqui, temos outra bissetriz, a partir destes dois segmentos, formando um ângulo. Aqui, neste outro canto, também temos dois segmentos, onde temos um ângulo, e traçamos a bissetriz. A bissetriz está bem no meio, entre os ângulos formados aqui pelos lados do triângulo. No ponto em que há um encontro entre as bissetrizes, nós temos o centro de nossa circunferência. Traçamos uma circunferência tangenciando aqui cada lado do triângulo, então nós temos um ponto aqui tangente a este lado, ou seja, um ponto que encosta aqui deste lado do triângulo, outro ponto que encosta deste outro lado e outro ponto que encosta desse último lado. Temos três pontos tangenciando o triângulo. Nós sabemos que o ponto que é a tangente entre a circunferência e a reta, traçando um segmento até o ponto de origem da circunferência, nós temos um ângulo reto, um ângulo de 90 graus. Vamos ter isso para cada um dos lados que estão tangenciando aqui a nossa circunferência com o segmento. A partir das bissetrizes, podemos verificar que o nosso triângulo foi dividido em três outros triângulos. Temos agora o nosso triângulo dividido em outros três triângulos. Um triângulo verde, um triângulo vermelho e um triângulo amarelo. Portanto, nós temos três áreas aqui. Se eu somar essas três áreas, eu tenho a área do nosso triângulo. Mas, professor, por que nós estamos fazendo isto? Porque nós temos a área do triângulo maior, porém, nós precisamos calcular a área da circunferência. E a fórmula nos pede π vezes r ao quadrado. Π nós temos, mas o raio, onde nós vamos obter? Nós queremos chegar ao raio. Vejam só que nós teremos a partir da área do triângulo. O que é a área do triângulo mesmo? Base vezes altura. Temos três triângulos agora. Então, nós temos a área do triângulo somando a área do primeiro triângulo verde, mais a área do triângulo vermelho, mais a área do triângulo amarelo. Então, nós vamos ter base vezes altura sobre 2 do primeiro triângulo, base vezes altura do segundo triângulo também dividido por 2, base vezes altura dividido por 2 do terceiro triângulo. Tendo em mente que nós estamos focados na área da circunferência, e é π vezes r ao quadrado, e precisamos achar o valor do r. Vamos sair desta página, vamos analisar esse triângulo novamente numa nova página. Vamos girar a figura para observar melhor o triângulo verde. Vejam só, triângulo verde. Qual é a altura do triângulo verde? Traçando uma reta do centro da circunferência até o lado do triângulo, no ponto em que nós temos aqui o tangenciamento da circunferência com o lado do triângulo, nós temos nesse canto um ângulo de 90 graus. Vejam que aqui é a altura deste triângulo. Nós temos a base e a altura do triângulo. A altura do triângulo é o raio. Quem é o raio? É a altura. Vamos substituir na fórmula mais tarde. Vamos ver outro triângulo. Nós temos agora o triângulo vermelho. Vejam, do centro da circunferência até o ponto que há o tangenciamento da circunferência com o triângulo, nós temos aqui um outro traço que forma 90 graus com o lado do triângulo. E quem é esta reta? É a altura desse triângulo vermelho. E o que é isso aqui? O raio da circunferência. Vejam só, mais uma vez o raio. E o que vai acontecer no triângulo amarelo? A mesma coisa. Do centro da circunferência até o lado do triângulo, nós temos uma reta que forma 90 graus com o lado do triângulo, e esta distância aqui é o raio da circunferência.
Portanto, como é que fica agora a nossa fórmula? Temos aqui base vezes altura dividido por 2 do triângulo verde. O triângulo verde tem uma base de 8. Então, 8 é a base. E a altura? A altura é R. Portanto, 8 vezes R ou 8R dividido por 2. Agora, base vezes altura do triângulo vermelho. No triângulo vermelho, nós temos aqui a base, valor 7. 7 vezes R ou 7R, dividido por 2. Mais base vezes altura sobre 2 do triângulo amarelo, nosso terceiro triângulo. A nossa base vale 9 e a nossa altura é R. Então, 9 vezes R ou 9R sobre 2. Agora vamos desenvolver o cálculo. Vejam que o denominador é igual para todas as frações. Então, eu repito o denominador e somo aqui os numeradores. 8R mais 7R mais 19R, nós vamos ter aí 24R. E a área do triângulo é dada no nosso exercício, 12 raiz de 5 metros quadrados. Vejam só, podemos achar agora o raio. 24 dividido por 2, nós vamos ter aí 12. Então, 12 raiz de 5 igual 12R. 12 está multiplicando R, passa para o outro lado da igualdade dividindo. 12 dividido por 12 vai dar 1. 1 vezes raiz de 5, raiz de 5. Raiz de 5 igual a R. Ou seja, R igual a raiz de 5. Agora nós temos aí o raio da circunferência. O raio que, na verdade, é a altura daqueles triângulos internos ao nosso triângulo principal. Vejam só. O raio é dado em metros. Eu não coloquei aqui metros, mas é raiz 5 metros. Continuando, vamos ler novamente o nosso exercício. Qual é a área da circunferência inscrita num triângulo ABC cuja área desse triângulo vale 12 raiz de 5 metros quadrados e cujas medidas dos lados em metros são 7, 8 e 9? Temos, portanto, o que nós temos em mãos? Nós temos a fórmula da área da circunferência, que é π vezes r ao quadrado. Agora nós temos o valor do raio. O nosso raio é raiz de 5. Substituindo, nós vamos ter a área igual a π vezes raiz de 5 ao quadrado. Então nós temos aí a raiz quadrada de 5. Quando nós temos aqui a notação de raiz, nós sabemos que é uma raiz quadrada. Não precisamos colocar o 2. Coloquei aqui para demonstrar como nós eliminamos, né? Uma raiz quadrada elevado ao quadrado, nós cancelamos. Porque, na verdade, a raiz quadrada é o inverso da potência. Da potência, qual potência? A potência de 2, do expoente 2. Ficando assim, ó, nós temos área da circunferência igual a π vezes 5 elevado a meio, porque a raiz é quadrada. Se aqui fosse cúbica, seria 1 sobre 3. Então, 5 elevado a meio elevado ao quadrado. Aí eu multiplico esses expoentes, meio que multiplica 2, cancelo 2 com 2, vai ficar 1 sobre 1, que é 1. 5 elevado a 1 é 5. Então, nós vamos ter área da circunferência igual a π vezes 5. Ou também, posso, aqui é multiplicação, posso dizer que a área da circunferência é igual a 5π e a unidade de área, metros quadrados, que o exercício é dado em metros. Portanto, nós temos área da circunferência igual a 5π metros quadrados. A resposta correta deste exercício é a do item A. Vamos fazer mais um exercício. Esse é o exercício 2015. Um hexágono regular está inscrito em uma circunferência de diâmetro de 4 centímetros. O perímetro desse hexágono em centímetros é? Portanto, nós temos que fazer um hexágono regular. O que é um hexágono regular? O hexágono regular é aquele que a medida dos lados são iguais. Então, todos os seus lados têm a mesma medida. E o que é um hexágono? Bom, o hexágono é um polígono de 6 lados. Vejam, vocês aí que torcem muito para o Brasil já foi tricampeão, tetracampeão, pentacampeão e está atrás do hexacampeonato. Então, se tri é 3, tetra é 4, penta é 5, hexa é o próximo, são 6. Então, um hexágono é um polígono, uma figura geométrica que possui 6 lados. Como é regular, 6 lados iguais.
Iremos agora desenhar o nosso hexágono inscrito na circunferência. No exercício anterior, nós tivemos uma circunferência inscrita no triângulo. Ela estava dentro, inscrita. O hexágono inscrito agora é o hexágono que está dentro da circunferência. Vamos dar uma olhada, vamos ver como é que fica. Temos aqui o nosso hexágono dentro da circunferência. Como o hexágono tem seis lados, e são seis lados iguais, nós temos que pegar a circunferência e dividir em seis partes. Precisamos achar seis pontos na circunferência e conseguimos traçar o hexágono. Vejam só, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seis pontos na circunferência. Isso quer dizer que se eu pegar do centro da circunferência e traçar um segmento de reta até este ponto, eu vou ter aqui uma abertura de 60 graus. Porque a circunferência possui 360 graus. Dividido por 6, eu vou ter 60. Então, eu vou ter aqui 60 graus, aqui mais 60, aqui 60, aqui 60 e assim por diante. Portanto, eu vou ter 6 segmentos de retas distantes um dos outros em 60 graus. Temos aqui o diâmetro da circunferência de 4 centímetros. Se pegarmos aqui no centro da circunferência e traçarmos uma reta vertical, nós vamos ter aqui a divisão pela metade desse segmento horizontal, dividindo a circunferência em 4 partes. Esta metade aqui vai ser o nosso raio. Lembre-se que raio é a metade do diâmetro, ficando desta maneira. Observem que com a linha vertical, dividimos a linha horizontal em duas partes, dividimos ao meio. Portanto, nós obtemos aqui o raio. Metade de 4 é 2. O raio é metade do diâmetro. Dividimos a circunferência em 4. O que importa para nós aqui é o raio. Mas por que, professor, o raio é importante? Porque nós vamos observar que estamos aqui diante de uma figura que possui 6 triângulos equiláteros. E o que é um triângulo equilátero? É um triângulo que possui os lados com a mesma medida. Todos os 3 lados possuem a mesma medida. O triângulo também, internamente, possui os mesmos ângulos. 3 ângulos idênticos, iguais no triângulo. E a somatória dos ângulos internos do triângulo é sempre igual a 180 graus. Portanto, os ângulos internos do triângulo equilátero são todos de 60 graus. Vamos dar uma olhada como é que fica a disposição desta figura. Vejam só, nós temos aqui um triângulo equilátero, 60 graus aqui, outro triângulo aqui também equilátero, 60 graus aqui, todos os ângulos têm 60. Aqui também outro triângulo de 60, aqui 60, aqui 60. Outro triângulo com um ângulo aqui de 60 e os outros ângulos também são 60. Vejam só, 6 triângulos equiláteros. Este lado aqui, como é um triângulo equilátero, tem a mesma medida que este outro e este outro. Portanto, nós temos o lado, a medida do lado do nosso hexágono regular. Como o hexágono é regular, esta medida é a mesma para os demais lados. Então, nós temos aqui um lado de 2 centímetros. Colorindo para enxergar melhor os triângulos, nós temos essa figura aqui. Vejam só. Colorimos aqui para vocês verem. Olha, os triângulos são todos equiláteros, todos iguais. Então, esta medida aqui é a medida do lado, de cada lado deste hexágono. Portanto, eu tenho 2 centímetros aqui, 2 aqui, 2 aqui, todos os lados. Ele é um hexágono. Ele é uma figura em que os lados são iguais. Ele é um hexágono regular. O nosso questionário pede o perímetro. Então, vamos somar todos os lados. Nós temos 6 lados. Tendo em mente que o lado do hexágono tem a mesma medida que o raio, vamos ter aí 2 centímetros em 6 lados. É um hexágono regular. Lados iguais, hexágono, 6 lados. Agora é só somarmos os 6 lados. Lendo novamente o enunciado. Um hexágono regular está inscrito em uma circunferência de diâmetro de 4 centímetros. O perímetro desse hexágono em centímetros é. Já sabemos que um hexágono regular tem a mesma medida em todos os seus lados. Todos os lados são iguais. Também sabemos que o hexágono possui 6 lados. Também sabemos que
O nosso perímetro vai ser a soma de todos os lados, porque um hexágono possui 6 triângulos equiláteros, sendo que o raio já é um dos lados do triângulo. Isso vai se repetir em todos os 6. Portanto, o lado de todos eles é igual a 2 centímetros. Esses 2 centímetros é a mesma medida em todos os lados. Então, lado, mais lado, mais lado, mais lado, mais lado, 6 vezes. Uma soma sucessiva com os mesmos valores é a mesma coisa que uma multiplicação por 6. Então, o perímetro é igual a 6 vezes L. Substituímos o valor da medida de L do lado pelo valor aqui de 2 centímetros, nós teremos 6 vezes 2. Logo, o perímetro será igual a 6 vezes 2, 12 centímetros. Vejam que a resposta correta para este exercício é a letra E, 12 centímetros, o perímetro do nosso hexágono regular. Pessoal, eu vou encerrando por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like e nos vemos nos próximos vídeos. Até mais!